conflito. Capture e defenda a zona de conflito. Quando ela mudar, é pra segui-la. Primeiro, a zona de conflito identificada. Mover e assegurar. Capture o objetivo. Zona de conflito segura. Passamos à frente. Zona de conflito contestada. Inimigo capturou a zona de conflito. Lance inimigo acima. Zona de conflito contestada. Perdemos a liderança. Alvo eliminado. Zona de conflito controlada. Se preparem para partir. Zona de conflito segura. Vitão inimigo na AO. Temos um van de aposto. Tá, volte a zona de conflito. Zona de conflito segura. Tomamos a liderança. Zona de conflito contestada. Tem uma arma de sentinela a foto. Inimigo capturou a zona de conflito. Inimigo perto da chaminé. Costa! A gente está perdendo o controle. Vitor preparado. Pronto para ir. Inimigo perto da borracharia. Zona de conflito contestada. 10 segundos. Se prepare para partir. Peguei no pedaço. Zona de conflito contestada. Vamos, para a próxima. A gente está com a zona de conflito. Atacante 3-1 chegando na estação. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Passamos à frente. Zona de conflito perdida. Entendido. Alto claro. 10 segundos. Se prepare. Zona de conflito segura. Passamos à frente. Inimigo na AO. Vamos para a próxima. Vanja aliado acima. Localização protegida. Zona de conflito modificada. Combustível. RPB para reabastecer. Aqui é atacante, estamos RPB. Boa caçada, pessoal. Bande atacante. Temos um bande a posto. Se preparem para partir. Terreno bem carregado, solicite voo. Bande atrás na AO. Arma de sentinela destruída. Aviso, bande sem combustível. RPB. Vamos, para a próxima. Zona de conflito perdida. Bande aliado. Zona de conflito contestada. Aviso, bande sem combustível. RPB para reabastecer. Clarão lançado. Wilson aliado a postos.
Começando. Lugares. Tá seguindo alguém. Se prepare, vamos partir. Aliado acima. Começando. Tá. Volte à zona de conflito. Zona de conflito contestada. Inimigo tá com a zona de conflito. Vande inimigo acima. Inimigo no armazém. Ai, bosta! Vande a posto. Zona de conflito contestada. Localização protegida. Estamos a meio caminho daí. Vante entrando na AO. Inimigo no armazém. Sinal perdido. Vante abatido. Se preparem. Vamos partir. A gente está com a zona de conflito. Lançando granada! Radar, pessoal, inimigo. Munição jogada! Começando varredura de radar. Alvo bem aqui. Ataque de dispersão aliado e... Temos um bando de apostos. Prepare, vamos para... Arma de sentinela destruída. Vamos, para a próxima. Tomamos a zona de conflito. Aviso, vante sem combustível. Começando varredura de radar. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Ataque de dispersão aliado iminente. Mande aliado acima. Começando. Tomamos a zona de conflito. 10 segundos. Se preparem para partir. Amigo! Próxima. Vamos. Radar pessoal inimigo nos ares. Localização protegida. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Ataque de aliado iminente. Costura isso aí e tá novo. É assim que se faz.